se abrir a porta e tirar ali. Pode ajudar aí, meu pai. Cabo e o microfone. E leva o serviço pra mim, então. Como tá aí? No calor? Tá brabo, doutor. Só falta agora uma mesinha, uma cadeira, uma cervejinha. Mas tá na hora de trabalho. Fala aí, o que foi? Mas tá na hora de trabalho, não pode beber. Mas quem? Atrás do da espana a gente bebe. Thank you.